Olá, amigos que estão passeando aí conosco, viajando. A gente está na PE 507, aí, ó, na cidade, município de Serrita. A gente já está no município de Serrita. Essa área aqui é muito bonita, a gente vai aí mostrar a todos vocês, sempre convidando aí a nos acompanhar nas redes sociais, a TV Vaqueira. A gente sempre trazendo imagens do nosso sertão de Pernambuco. Ó, para você que está aí nessa pandemia, infelizmente não acabou ainda, muitas vezes está aí com vontade de viajar, a gente está fazendo sempre que pode umas viagens aí para todos vocês. Recentemente eu fui para a Bahia e agora a gente está indo para Serrita. Ó, a serra lá embaixo, a Serrita fica mais ou menos ali, ó, naquela serra. Vocês estão percebendo que a vegetação aqui no sertão já está ficando mais seca, né? Parou aí as chuvas e está mais seco agora, mas é bonito aqui o nosso sertão de Pernambuco. Ó, a gente está passando aqui na área da Vazinha, Fazenda Vazinha, indo aí para o município de Serrita. Serrita, que é conhecida aí como a capital do vaqueiro, tem 20 mil habitantes, um pouco mais de 20, mas na base aí de 20 mil, e tem a tradição do vaqueiro, é a cultura do vaqueiro que predomina lá na Serrita. O pessoal gosta muito de cavalo, de vaquejada, de pega de boi. Ó, que bonito, a gente tá passando agora na parede, na ponte aqui do açude. Açude aqui da Fazenda Vazinha. É um trecho muito bonito aqui, esse pedaço aqui da PE. Essa PE 507, ela liga Salgueiro à cidade de Exu. Muita gente corta caminho por aqui para ir para o Juazeiro também do Ceará. Então é uma PE importante. Ó, estamos já quase chegando aí na cidade de Serrita. Vocês vão ver a Serrita daqui a pouco. Logo ali à frente já dá para ver o município de Serrita, a cidade, né? Quero mandar um abraço a todos nossos parceiros. Um abraço aí para o Lazac, o melhor laboratório do sertão central de Pernambuco, lá próximo da catedral. O Lazac, que tem compromisso com a sua saúde, então quer fazer seus exames, vai lá no Lazac. E também um abraço aí ao pessoal lá do Essencial Supermercado, o Elton, e a todos que fazem o Essencial. Essencial pode ser o dia a dia, lá na cidade de Salgueiro, no Salgueiro Shopping. Melhor preço aí de Salgueiro é o Essencial Supermercado. Ó, a Serrita já tá dando pra ver lá embaixo, ó. Deixa eu mostrar aqui a vocês, ó. A cidade de Serrita lá embaixo. Então tá bem pertinho, nós estamos aqui mais ou menos a poucos quilômetros de Serrita. E hoje a gente vai mostrar um pouco mais da capital do vaqueiro aí para todos vocês. Pessoal aí sempre viajando conosco, viajando aí na TV Vaqueira. Eu recentemente, quando eu fui para a Bahia, achei muito bonito lá. Pretendo em breve a gente voltar de novo naquela região ali de Paulo Afonso, Petrolândia. Achei muito bonito, muita água lá, ali onde tem as barragens que gera energia para todo o Nordeste aí, para parte do Brasil. Então em breve a gente vai ver se a gente volta lá na cidade de Paulo Afonso, naquela região de Ribeira do Pombal, que a gente foi também. Então muito lugar a gente foi,
É, ali na Bahia trouxemos aí para todos vocês, passamos em Jeremoabo, passamos também em Antas, né, uma cidade que tem lá, Cícero Dantas. Então muitas cidades. É, em breve a gente vai lá no Euclides da Cunha. Vou ver se eu vou em Canudos também. Vamos ver se a gente faz uma viagem aí pro lado da Bahia para trazer aí imagens do nosso sertão, né? Ó, já estamos chegando aqui na área urbana da cidade de Serrita. Já mostrei hoje também um pouquinho de Salgueiro. Então você aí que está nos acompanhando, hoje ainda vai ter mais vídeos aqui da cidade de Serrita. Estamos chegando já, ó. Aqui a gente está passando aqui, vamos passar na ponte aqui do Riacho Traíras. A gente só parece que iam soltar água, depois eu vou ver se estão soltando água aqui para os agricultores lá da Barragem das Traíras. Eu acho que não soltaram ainda. Ficou acertado aí do pessoal soltar água para o riacho, para os agricultores que precisa, né? Ó, o pessoal aqui na entrada de Serrita estão fazendo ali aquela triagem. Chegando aqui na cidade de Serrita, o pessoal aí medindo a temperatura, checando aqui na entrada, passando aí um álcool gel. Ó, a gente tá chegando aqui já é a Vila do Vaqueiro e a Vila Padre Lino. Vila Padre Lino. Vamos até lá na frente, mais ou menos ali até o Padre Cícero, e mais tarde a gente vai colocar uns vídeos aqui da cidade de Serrita para todos vocês que estão aí sempre nos acompanhando. Ó, como eu falei, a Serrita tem a cultura do vaqueiro, e logo aqui nessa entrada vocês estão vendo ali já uns cavalos ali, ó. É a cultura que o pessoal gosta muito de vaquejada e de pega de boi. Ó, aqui é a Vila dos Funcionários. Ipicep aqui, como o pessoal fala. E logo aqui à frente a passagem aqui do Açude Velho, aqui da cidade de Serrita. Ó, o pessoal limpou aqui a sentada, ficou mais aberta, que era bem cheio de árvore. Tá mais limpo aqui a entrada. Então a gente manda esse abraço agradecendo aí a todos. Vamos terminar esse vídeo bem aqui na estátua aqui do vaqueiro Raimundo Jacó, que foi assassinado aqui há 50 anos atrás, e hoje é homenageado na missa do vaqueiro, né? Todos os anos é homenageado aí há 50 anos aqui o vaqueiro Raimundo Jacó. Um abraço a todos.